começar esta matéria te dando uma bronca, que você não foi no meu vento e eu vim no teu, tá vendo? É verdade, Deta. É uma falha. Eu até me perdoo, peço perdão publicamente. Estava tudo preparado, tudo organizado para a gente. Nós já estávamos com os convites, tudo certo. Aí surge aquele imprevisto, né, de última hora. Que uma situação familiar, mas com certeza eu sabia que você vinha hoje aqui, no dia do aniversário. É o meu aniversário. Então é uma noite especial para mim, particularmente que faço o lançamento desse livro, e ainda mais revendo um amigo, vendo, presenciando nessa noite, festejando o aniversário. Então é um dia especial, uma honra para nós, né? Uma festa sem fins lucrativos, arrecadamos mais de uma tonelada de alimentos. Que beleza, né, Deta? Parabéns, parabéns às pessoas sensíveis, né? A gente nota que o santista gosta dessas situações, ainda mais tendo na origem, né, no evento, um coração tão bondoso como o seu, que ao invés de ter para si, pega para si e distribui ao próximo. Parabéns. Marcelo, já plantou uma árvore? Que filho já tem? Agora escreveu um livro? Já plantei. O pior é que eu já plantei, né? A gente faz a manutenção lá de um jardim, me chamaram lá para fazer a manutenção e plantei uma árvore. Caramba, tudo tão cedo, né, na minha vida. Como surgiu essa ideia de escrever um livro? Você teve auxílio de alguém? Como é que é essa experiência? Eu já tinha escrito, né, da vida, da trajetória da Renata Gondi, o Revolution Nine. Quanto tempo já foi? Foi em 96 que eu fiz. E aí depois, então, decidimos também perpetuar um livro da trajetória do Marcelo, né, da vida, da infância, retratando todas essas passagens como dirigente, como torcedor, até chegar na cadeira de presidente. E dessa trajetória, o que mais chamou a atenção? Há várias, né? São tantas. Nem cá uma pra gente. Ai, são muitas, Deta, são muitas. Porque se você disser assim, ah, é o título de 2002, óbvio, né? Marcante é demais. É um título forte, muito forte, né? Que o Santos vivia uma fase muito longa e foi um divisor de águas pro clube, onde aquela geração proporcionou o resgate da autoestima, mas ao mesmo tempo ela resultou numa melhoria de uma infraestrutura patrimonial fantástica, né? Recolocou o Santos. Trouxe pro cenário de volta. Não só em termos de um título da equipe que representou, que dignificou, mas os investimentos oriundos daquela geração foram fundamentais depois para revelar de novo Neymar, Gabigol. A água lá é diferente. É diferente. Mas os profissionais também, né? Uma linha, uma filosofia diferente que foi implantada, que até hoje surte frutos importantes. Qual o próximo passo? Qual o teu sonho? Uma FIFA, de repente? Não, não, eu já fui. Olha, já fomos para a FIFA, né? Olha. Eu acho que o meu agora está mais centrado. Com certeza. Tá no conselho. As gerações tá no conselho. Eu fui o presidente mais jovem, coloco lá no livro, né? E o Marcelinho agora é o presidente mais jovem, conselheiro mais jovem, né? Com 21 anos. Então, tudo tem a sua razão. Legal, Marcelo, bom ter aqui no programa. Obrigado, Moral. Deta, vou te liberar. Parabéns, mais uma vez. Estamos comemorando. Parabéns. Muito legal. Saúde, se muita liga, saúde. Se liga nessa festa, demais. Bom tê-lo aqui no programa Moral de novo. Com prazer também. Legal, valeu. Obrigado. Valeu.